Do assunto, tal que porra foi Nunca essa? teve um familiar sequestrado. Nunca teve um, uma, uma pessoa que ele gosta vítima de alguma coisa. Se você ele falou essa porra, eu, eu, falou, eu, eu, falou. Eu, eu li se você tem como é eu, você quer que eu, meu pai foi sequestrado. Meu pai foi sequestrado e assassinado. Eu sim, sei sim. o que é isso. Eu sei o que aquele panaca estava falando quando ele disse que soltou um sequestrador. Você acha que eu gostaria de saber que um sequestrador que sequestrou meu pai, matou meu pai, foi solto? É isso que você queria? Essa é a sensação de vida que você gostaria de ter? Ou você gostaria de ter no mínimo justiça pelo que aconteceu? Não, não, não...